Mira Squad, Lux Maf, Nice Côte d'Azur, France Patourou Nerapa, DLR, OSM, SGP Young Team, et nous, Rafa Dynamite, Mouboy. Nous sommes des Touga, Tof Tamariado, Papa França, Kota Caranja, Trabalho, Bem Lux. Não está cosma orientado, mas tem as manos de lado, não passa bons ventos na passada. Lembra pequena com o carro manseado. O vento era mais além, mais soltado. Não está na cubico, cada na seu quarto. Rapata dele de lado, outros bazar de quarto. No naquele dia que vou foi chibado na bocota. Panhava boa na play, tá solta. Rosto runho trancado. José Castelo era mais engraçado. Molly Cox, o favelado. Bem mini penso horas que não estava esfomeado. Dessa vida eu não estava cansado. Gosto todo dia naquele banco chitado. Tormenta baseado, foi mente mais cansado. Neto puta ser sempre lembrado. Rapa mais beijo de GP. Rapa de M Squad. Rapa de Nice. Mano Las. CCG. JF. EZJ, Z2B, Wiki. A mim que é subdotado, mas também caburo. Nunca manche, vá pra escola, continua em estudo. Sempre fui bom miúdo, hoje em dia tô odiado. De outra maneira, brinca pra deixar de asneira. Lá fica nenhum brincadeira. Louco, Z que busca fazer job no futuro. Uma ganza, baby, vira, é que é tudo bom. Pulos, minha mulher, com minha cria. É que ele é que cria, desde puto já sabia. Era com ele quem também vivia. Bom carne, quita tudo na via. Na roça, linha, cita, hoje a alegria. Dentro casa, creio, paz, com harmonia. Deus, era isso que eu queria. Por isso que gosta para um cabeça. Se mais tarde, porque linha recompensa. WM Records, Rafa Dynamite. Ai.